O veículo ficou debaixo da carreta após o choque ocorrido sobre a pista. Chovia no momento do acidente. De acordo com o motorista da carreta, que preferiu não gravar entrevista, o veículo vinha em sentido contrário e começou a rodopiar na pista, e ele não conseguiu desviar a tempo. O caminhão carregado de milho estava a caminho de Videira para descarregar. O motorista do veículo HRV foi socorrido pelo SIAT do Corpo de Bombeiros e levado em estado grave para receber atendimento. O SAMU também esteve no local prestando assistência, bem como a Polícia Rodoviária Estadual.